Bom dia a todos que nos assistem através do canal 4 da NET e também pela live do Facebook. Hoje, 18 de outubro, sexta-feira, estamos iniciando o Jornal da Gente. Jornal da Gente, que é um patrocínio da Indústria Calçados da Andara, com uma filial em dois córregos agora também. Bom, nós vamos iniciar falando daquele assalto que teve em Campinas, né? Um carro forte da Brinks, os bandidos, mais de 20 ladrões. Eles estruturaram lá para poder roubar os dólares que iriam para a Inglaterra, estavam nesse carro forte, e cercaram a rodovia Santos Dumont, tacaram fogo, atiraram fogo em três veículos, dois caminhões e mais um veículo, né? Houve troca de tiros com os agentes de segurança da Brinks e também a Polícia Federal, de princípio, e depois Polícia Militar, e houve um desenrolar. Nós vamos ver, temos imagens exclusivas que recebemos da capital em relação a esse roubo, né? Nós vamos ver, inclusive, a advogada daquele último indivíduo que estava em poder de uma mãe e filho, né, pequeno, tentando sair, ou chamou os advogados para poder sair, mas de repente ele ficou agitado lá, ameaçando matar o refém, e com isso o sniper acabou por abatê-lo. Vamos ver as imagens do incêndio nos caminhões, né? Então, quando eles estavam agindo, houve toda essa paralisação. Isso foi às 10 horas da manhã de ontem, né? Nós estamos vendo as imagens da rodovia Santos Dumont. Aí nós temos o som, não temos, Vinícius? O som Tinha um carro dos tiros? voltando de ré aqui, ó. Vamos ver. O negócio tá feio, olha lá. Pessoal correndo. Próximo à base da Polícia Militar, lá na frente. Pessoal, tudo em choque correndo. Complicado, hein? Não é fácil, não. E os tiros veio lá daquela reta lá. Eu não sei onde estão os bandidos. Ih, acertou lá, o cara parou, não parou? Olha lá, ó. Nossa. Tem um carro lá, né? É. Mas tava aqui esse carro? Assaltaram a Brinca. Olha lá, os caras já pegou a carga que eles queriam, botando no carro e tá indo embora. Olha os caras ali, ó. Olha lá, dando ré. Os caras estão no carro preto lá, os bandidos, ó. Olha lá, ó. Sério, gente, que é isso olha lá, mesmo? Olha lá, estão levando a carga, os caras aqui, ó. A escolta tava guardando a carga. A placa é fria. Gente, chama o socorro para as vítimas que estão no chão. Os vigia fugiu tudo, gente. Tem gente ferido no chão. Tem aonde? Tem, só cuidado aí, ó. Cuidado, se ele meter bala. Cuidado. Cuidado. Se ele vier filmando, ele mete bala. Olha lá. Levou a carga. Olha lá o fuzil lá no carro estourado, para atirar quem vem atrás, ó. O fuzil. Viu? Levou. Já foi? Salva. Foi embora. Já fez o assalto, já levaram o que eles queriam. Vocês viram aí, né? Pessoal corajoso fazendo essas imagens. Tiro de fuzil, ele atinge quilômetros de distância. É muito perigoso um tiro de fuzil, ele tem um alcance letal de uma distância muito grande, né? Então, a hora que estão dando tiro de fuzil, a melhor coisa que se faz é ficar deitado no chão, quietinho, né? E esperar a coisa passar, porque a bala não desvia de ninguém. O projétil vai em linha reta até encontrar um obstáculo. O de fuzil demora, a viagem dele é de quilômetros até, né? Nós temos mais imagens, vamos ver. Aí ajuda, o choque chegando de São Paulo. Ah,
a vítima refém com a sua filhinha, né? Então a polícia cercou todo o local, mas ali embaixo do veículo dá para ver a arma do sniper. Aí uma viatura da Guarda Civil Metropolitana de Campinas, que foi destroçada pelos tiros. Tem. Esse é um caminhão de lixo que eles usaram com um fundo falso para colocar o dinheiro. E os dois malotes que eles conseguiram levar, tinha 20 malotes dentro dos carros fortes da Brink. E naquele momento eles conseguiram levar dois malotes. Os dois malotes estavam dentro desse caminhão de lixo e a Polícia Federal, eles conseguiram abrir o caminhão e ali também haviam armas, fuzis, foram apreendidos vários fuzis, uma metralhadora .50, né, munições de metralhadora, de fuzis, né, uma série de petrejos usados para o roubo, além dos veículos, que eram blindados e tinham buracos estratégicos para colocar o cano da metralhadora. Eles estão trabalhando para abrir o caminhão. Aí o caminhão já aberto, né? No momento que abre, dá para a gente ver, olha lá, aqueles malotes são da Brinks, né? E ali dentro também tem metralhadoras, munição. Essas são imagens feitas por policiais que estavam na operação e nós conseguimos através de policiais lá de São Paulo. Olha só o estado que ficou esse carro. Olha o que o tiro de fuzil fez no carro. Dois guardas seguranças foram alvejados, um major da Polícia Militar também estão internados. Esse veículo é o veículo que foi usado pelos bandidos. Olha só, munição de fuzil. Olha a metralhadora .50, isso tem capacidade de derrubar até um avião. Olha só, esse é o veículo, né? Utilizada lá, eles fizeram dois orifícios para colocar o cano da metralhadora e disparar contra a polícia. A polícia foi para cima, eles fugiram, não levaram nada, dois indivíduos foram mortos, três na realidade, porque um terceiro foi morto lá dentro da residência, né? Ele estava com a mulher de refém e acabou levando um tiro, né? Nós temos também a advogada, desde que levou o tiro lá do sniper, a advogada chegou e ela estava revoltada em virtude do sniper ter tirado a vida do bandido, né? O bandido estava lá com a arma engatilhada na cabeça da refém, a refém com a filhinha no colo, mas dentro de toda aquela situação, a polícia não viu outra maneira se não abater aquele bandido, né? E aí não deu tempo, a advogada chegou, ele já não estava mais aqui entre nós. Mas vamos ver a advogada. Não justifica tirar a vida de uma pessoa. Ah, não, da senhora? Desculpa, estou nervosa, é um absurdo o que fizeram, um absurdo. Não esperar o advogado chegar para anunciar a rendição. Ele ia se entregar. Qual o nome? Essa é a minha revolta. Tiraram a vida dele. Sim, ele estava ligando aqui para nós. Quando a senhora chegou lá, eu estava com o sequestrador na linha. Eu cheguei agora, ele já tinha sido executado. Sendo que o major e o coronel estavam também me ligando. Cadê a senhora, doutora? Eu, calma, que eu estou vindo de São Paulo. Eu já estou chegando. E eu acelerando na rodovia. O coronel disse que ele foi agressivo. Meu nome é Alessandra Girardi, advogada. Qual o nome do cliente? João. João o quê?
Eu não tenho o nome completo dele agora. A senhora não era advogada dele Sim, até então? Sim, nós somos advogados dele. Nós temos uma banca de advogados em São Paulo. Ele é cliente do escritório e ele foi executado. Mas a senhora não sabe o nome dele completo? Eu posso já passar essas informações para você. Doutora, qual é a profissão dele, além de ter participado desse assalto? Tá, desculpa, gente, deixa eu me acalmar um pouco. A gente já conversa. A senhora disse que é advogada para ele. Ele fazia o quê exatamente na sua vida? Pessoal, deixa eu me acalmar um pouco, por favor. Deixa eu aguardar meu colega. Ela estava muito agitada, né? Nervosa, né? Falou umas besteiras lá, porque o que acontece naquele momento é a polícia tem que decidir. Tem uma vítima ali, uma potencial vítima, refém. Qualquer momento o bandido poderia tê-la matado, né? E a filhinha dela. Então a polícia não pode esperar o advogado chegar de São Paulo, não é verdade? Se a situação ali estava de uma forma que não dava mais para guardar. Tem o negociador tenta de todas as formas evitar que o sniper haja. Mas se não tiver jeito, percebendo que a vítima corre perigo de vida, aí é só com o sniper mesmo, né? E deu um tiro certeiro, os policiais já entraram e garantiram a segurança da vítima e de sua filha, né? E os outros bandidos agora... A polícia está atrás, deve localizar, não levaram nada, mas causaram um estrago tremendo e 3 marginais morreram nesse confronto. Também lá em Bauru, em Lençóis Paulista, nós recebemos uma resenha, houve um roubo na residência de um profissional da saúde, a polícia investigou, identificou o veículo utilizado pelos ladrões, efetuou a prisão dos 2 ladrões, que estavam agindo lá em Lençóis Paulista. Ela recuperou com ele dinheiro, petrecho para prática de roubo, de furto, armas, né? Capuz, né? Um trabalho muito interessante da polícia, um trabalho eficaz, foi para cima e realmente prendeu os 2 ladrões que haviam assaltado a residência desse profissional da saúde. Nós também temos aqui em Jaú, a Dizi fez um trabalho muito bom na praça do SECAP, onde 2 indivíduos, um adolescente e um adulto, estavam vendendo drogas. A Dizi, sabendo disso, né, procurou fazer levantamentos e dentro desses levantamentos teve a certeza que estava ocorrendo o tráfico e na certeza do tráfico foi para cima. Um dos indivíduos, aí temos 3, um é adolescente, tem 17 anos, o outro maior de idade, e o terceiro é um indivíduo que estava lá comprando maconha, né? A hora que a polícia chegou, ele estava comprando maconha e também foi detido, prestou declarações, né? O adolescente foi apreendido, o adulto foi para a cadeia, preso em flagrante, e o que estava lá adquirindo a maconha, foi ouvido e foi liberado, né? Então, parabéns para a Dizi, foi um excelente trabalho, né? Os caras ficam vendendo droga ali a céu aberto, achando que está tudo certo, e a polícia vai para cima e prende mesmo, né? Muito legal, parabéns, doutor Marcelo, a toda a equipe da Dizi, que quase todo dia está derrubando traficante aí. Isso é muito bom, né? Vamos diminuindo. É a verdade... Tinha um promotor de justiça, né, que ele falava para mim, Edson, vocês prende, mas volta, é enxugar gelo. Mas nós temos que fazer, porque se não fizer, nós agora que eu digo é a polícia, né? A polícia tem que fazer, porque se não fizer, a coisa piora, mas piora de uma forma terrível. Então é um enxugar gelo. Tráfico de droga é um enxugar gelo. Você prende um, entra outro lugar. Mas tem que ser feito, não tem jeito. E a Dizi está fazendo um excelente trabalho, a Polícia Militar também, lá no SANI, né, nós vamos ver imagens aí, a Polícia Militar no SANI prendeu uma traficante, um casal, foi para a casa da moça, lá encontrou mais drogas, crack, né, maconha, e prendeu os 2 indivíduos em flagrante lá no Padre Augusto SANI. É isso aí. Parabéns também para a Polícia Militar. Bom, o hemonúcleo de Jaú está precisando de sangue, principalmente o O positivo. Vamos ver.
A Prefeitura de Jaú, por meio da Secretaria de Políticas Públicas para as Mulheres e do Centro de Referência e Atenção à Mulher, Casa Rosa, promove programação especial em ocasião do Outubro Rosa. Neste sábado, 19 de outubro, das 8 ao meio-dia, haverá um mutirão de Papa Nicolau na Casa Rosa. Não será necessário agendamento prévio, basta comparecer, levando um documento com foto e o cartão do SUS. A Casa Rosa está localizada na Avenida Ana Claudina, 447. Para mais informações, as interessadas devem entrar em contato pelo telefone 3624-7712. Nós acabamos inserindo o que tem para falar da campanha do Papa Nicolau. Mas agora nós vamos ver o Imunúcleo. Olha lá, o Imunúcleo Regional de Jaú está precisando de sangue principalmente do tipo O. De segunda a sexta, das 7h30 às 13h e sábado das 7h30 às 12h, lá no Hospital Amaral Carvalho. É muito importante a doação de sangue. Então, aquele que puder, não é só agora nessa campanha do O positivo. É, doe sangue. Doar sangue significa salvar uma vida, né? Então, é muito importante. Também tem uma campanha amanhã do sarampo. Sarampo que andou matando bastante gente aí. As campanhas começaram a vir, né? Parece que estão controlando o sarampo já, né? Mas precisa vacinar. Então, amanhã terá uma campanha de vacinação nacional contra o sarampo. Vamos ver. Atenção! Neste sábado, dia 19 de outubro, acontecerá o dia D de vacinação contra o sarampo. O Ministério da Saúde convoca todos os pais ou responsáveis por crianças de 6 meses a menores de 5 anos de idade que ainda não tenham tomado as duas doses da vacina a levarem seus filhos até uma unidade de saúde para serem vacinados contra o sarampo. Levem a caderneta de vacinação. Faça sua parte. Proteja nossas crianças. Dia D de vacinação contra o sarampo. Ministério da Saúde. Governo Federal. Pátria Amada Brasil. É isso aí. É importante, né? Aqui no estado de São Paulo, pelo menos é certeza que 4 pessoas morreram de sarampo, né? Sarampo deixa sequelas, né? Então, foi feita toda uma campanha. O pessoal está muito preocupado com isso. E agora tem essa campanha nacional. Tem que participar, tem que vacinar, né? Não entre nessa de que não é importante vacinar. Vacine seu filho, tome a vacina, porque você evita uma série de doenças. Bom, a Santa Casa também, ela nos mandou um vídeo sobre a UTI neonatal. É muito legal, vamos ver. Somos muito grato à Santa Casa de Jaú e ao UTI Neonatal por ter abrigado o Olívio aqui por 15 dias. A essas maravilhosas enfermeiras que cuidam deles como se fossem delas, têm o maior carinho por eles. E aí a gente é tão grato que todos os aniversários da Olívio, a gente pede fraldas e vem trazer aqui todos os anos. É isso. Parabéns aí, né, à Santa Casa, ao provedor Alcides Bernardi, está fazendo um excelente trabalho, né? A gente tem visto, melhorou muito a Santa Casa desde que o Alcides Bernardi iniciou a provedoria, que iniciou a administração lá, né? Está muito legal, a gente tem visto só melhoras, só novidades, né? Coisas boas para a nossa cidade e para a região, porque a Santa Casa acaba atendendo toda a região aqui, né? Então, parabéns a todos que trabalham na Santa Casa, né? Os profissionais da saúde que se esforçam tanto para poder nos dar uma melhoria de vida aí para, né? Esse sufoco que eles passam lá, a gente sabe disso, né? A gente vê sempre o Alcides Bernardi falando, né? Das necessidades que tem mesmo, no Perlate a gente vê também, né? Então, mas está aí, né? Novidades, a Santa Casa indo a todo vapor, só melhorando, todo dia a gente vê coisas boas acontecendo lá em prol da nossa comunidade. Parabéns a todos. Bom, nós vamos à previsão do tempo.
A previsão do tempo para esta sexta-feira, dia 18 de outubro, em Jaú, terá sol e aumento de nuvens de manhã, pancadas de chuva à tarde e à noite. Mínima de 20 graus, máxima de 36 graus. E neste final de semana, no sábado, dia 19 de outubro, terá sol e aumento de nuvens de manhã, pancadas de chuva à tarde e à noite. Mínima de 21 graus, máxima de 33 graus. E no domingo, dia 20 de outubro, em Jaú, terá sol com algumas nuvens e não chove. Mínima de 18 graus, máxima de 28 graus. Isso aí, bastante quente, né? Bom, nós estamos fazendo matéria sobre as secretarias do município. Todas as secretarias nós estamos visitando, conversando com os secretários ou com os seus representantes, né? Para saber o que realmente acontece na secretaria, né? O que essa secretaria está fazendo de efetivo para o bem do município, qual é as funções, o que está realizando, os projetos futuros, né? E a gente tem tido muita surpresa aí de coisas que não são divulgadas e que acontecem, né? Isso dá um parâmetro para você tanto elogiar como criticar, né? Então, esse é um dos motivos que nós estamos fazendo essa série de matérias em todas as secretarias que quiserem falar conosco. E nós estivemos na Secretaria de Economia e Finanças e falamos com a secretária Silvia Helena Soja e ela falou sobre bastante coisa que acontece lá, sobre as licitações, como é feito, com bastante propriedade, né? E a gente vai ver agora. Dando continuidade ao trabalho que nós estamos desenvolvendo dentro das secretarias municipais de Jaú, hoje nós vamos falar com a secretária Silvia Helena Sorge, secretária da Economia e Finanças, e ela vai nos dizer as atribuições de sua pasta, que são muito importantes porque está interligada com toda a administração pública. É isso, secretária. Bom dia, né? Bom dia a todos. Sou grata a vocês por esta oportunidade de poder apresentar qual é a vocação da nossa secretaria, a importância, a relevância que ela tem dentro desse sistema da prefeitura de estrutura, né? O município de Jaú, ele conta hoje com 20 secretarias, com um orçamento estimado de 410 milhões de reais, né? E a Secretaria de Economia e Finanças, ela é a responsável por garantir na execução orçamentária que todas as ações, que todo o planejamento de cada secretaria do município de fato se converta em valores e depois em ações, em financiamento de política pública e que retorna em serviço à sociedade. Um exemplo, a Secretaria de Finanças, ela tem que garantir todas as aplicações constitucionais que são percentuais estipulados em educação, em saúde, em habitação, nas diversas áreas do município. E essa secretaria, ela faz o quê? Ela vai dentro de um programa de governo desta secretaria, escuta as secretarias, e elas vão dizer assim, olha, o meu planejamento para poder garantir a saúde, o meu planejamento para garantir a educação, eu preciso de um valor estimado, nós temos que investir em alguma obra, temos que investir em medicamento, em melhorias ali, individuais em cada área. E nós, a nossa missão é, como nós sabemos o que o município arrecada, o quanto arrecada, é fazer esta distribuição de recursos. Gerir, planejar, distribuir, liberar, né, e fazer a liberação. A nossa secretaria hoje, ela coordena toda a execução orçamentária e financeira do município. Posso aí destacar a fiscalização tributária, os fiscais tributários, os fiscais de postura, o nosso serviço de patrimônio, o setor de licitação e compras, que é o setor que trabalha para viabilizar, para comprar. É o que eu digo assim, ele é o que, no final, ele adquire aquele produto ou aquele serviço que volta para as nossas 20 secretarias e converte em serviço à população.
A nossa secretaria, nela está embutido ainda também o nosso serviço de tesouraria, que é o Contas a Pagar, a contabilidade também. Então, é o que eu digo, é desde o lançamento da receita, arrecadação, destinação desta receita para financiar estas políticas públicas, né? E acompanhar. E eu sempre digo, né, nós temos que trabalhar com planejamento diário, porque a nossa economia não é uma economia ainda estável, a arrecadação do município ela não cresce na mesma velocidade da inflação, Para vocês terem uma noção, o sonho de todas as secretarias aqui do município de Jaú, né, daquele gestor, é oferecer o melhor, todos têm um excelente planejamento. Então ele diz assim, olha, minha população, ela precisa de uma melhoria numa estrutura, ela precisa de uma melhoria de qualificação nos recursos humanos, mas para tudo isso tem um preço. Então eu costumo dizer assim, que nós aqui, enquanto orçamento, eu tenho que abrir 20 caixinhas. Dentro dessas 20 caixinhas, o que nós fazemos? Nós pegamos aquela arrecadação e separamos esses recursos por 20 caixinhas. E esses recursos, eles são disponibilizados às secretarias para que, dentro de um processo legítimo, que é o processo de compras, né, que nós temos que passar por ele, temos que obedecer aí algumas leis, esse produto e serviço chegue até eles. Além da arrecadação, como a senhora falou, tem as compras, a necessidade de cada secretaria que chega até a senhora e tem que ser feita a licitação. Nós temos visto, no decorrer dos anos, que existe um problema muito sério em relação à licitação. Falta de produtos nas secretarias em virtude de licitação. Qual é a dificuldade da licitação? A dificuldade da licitação, ela não é um problema só de Jaú. É um problema que ele está instaurado nos municípios, no Estado e na União. O processo licitatório, ele é um processo demorado, exige muito rigor. Esse rigor, ele é desde a necessidade de adquirir um produto, a secretaria ela tem que estar preparada, por exemplo, se ela quer comprar um sabonete, eu vou dar um exemplo bem simples, tá? Para entender por que muitas vezes demora para a gente concluir o processo licitatório. Ela quer adquirir um sabonete. Quantas marcas de sabonete existem? Quantas marcas, né? E as marcas de sabonete, elas estão diferenciadas, pela composição do produto, e depois, a partir daí, varia o preço. Então, as secretarias, quando elas têm a necessidade do produto ou do serviço, elas precisam discriminar este produto de uma forma clara, para que quando a Secretaria de Finanças publique o edital com a descrição daquele produto, aquele fornecedor, aquelas pessoas que vão participar da licitação, façam a leitura e elas vêm, participam da licitação e dizem assim, olha, o sabonete que você quer comprar, eu tenho aqui por R$3, eu tenho por R$4, eu tenho por R$5. Mas, dentro da especificação que eu fiz, acontece muitas vezes, se essa especificação não for bem feita, a gente acaba aqui comprando um produto de má qualidade. E assim, e não há como negar, porque eu fiz a descrição incorreta. E não é só isso. Além da descrição do produto, nós temos os prazos legais para tudo acontecer. E durante um processo licitatório, pode acontecer desde uma impugnação, uma suspensão dessa licitação. E com isso, o tempo vai passando, né? Existe um outro elemento também que pega muito em todas as instâncias, em município, União, Estado, é servidores qualificados para essa área. Servidores qualificados. Eu sempre digo que esse produto, esse funcionário, esse técnico, ele não sai pronto de nenhuma faculdade.
ele é formado dentro do próprio órgão, justamente porque ele tem que ter a capacitação para se preparar como pregoeiro, ele tem que conhecer toda essa legislação que norteia, por quê? Para que quando, no final daquela compra, daquela aquisição, tanto do serviço quanto do produto, não fique caracterizado um direcionamento de licitação, né? Para que a gente não traga de volta, são penalidades, porque o nosso processo licitatório e depois a execução, ele é fiscalizado pelos tribunais de conta, pelos controles externos, cada ato do município, se ele estiver em desacordo com a legislação. Então, nós pautamos pela qualidade do produto que nós estamos adquirindo e também em obediência à legislação. Então, quando um órgão, quando existe uma estrutura com esta preocupação, há de entender que também passa a ser um tanto quanto moroso, né? Secretária, as secretarias, as outras 19 secretarias, elas têm uma verba própria para uso mensal, por exemplo, que fica dentro daquela secretaria, sem depender da secretaria que a senhora dirige? A única verba e que as secretarias têm, mediante a pedidos, hoje ele está em forma de adiantamento e diárias. Somente adiantamento e diárias. É a única forma legal que existe no município para que a secretaria tenha, que é para as pequenas despesas emergenciais, de viagem, alimentação, caso necessário. Agora, com relação às licitações, que acho que é um dos setores mais importantes da secretaria, em virtude de que compra-se tudo para o município. Tudo que o município necessita sai daqui da secretaria através de licitação. Essas licitações, elas existem um prazo determinado para que o secretário peça o produto? Porque a gente tem visto, por vezes, falta de produto. Isso significa que lá na secretaria está havendo alguma demora em pedir ou são complicações da própria licitação? O que é possível afirmar que um processo licitatório, desde quando nasce a necessidade até a secretaria ter o produto ou o serviço, é necessário no mínimo 3 meses. De para início para conclusão. Porque aí vem a elaboração da necessidade, vem a vinculação das dotações orçamentárias, elaboração de edital dentro das normas, parecer da procuradoria, né? Só a procuradoria, através de um decreto, ela tem lá um prazo em que ela tem que dar uma devolutiva em 30 dias. Então, a procuradoria também, ela pode, só dentro desse processo de 3 meses que eu estou dizendo, por 30 dias, analisar aquele certame. Então, o que eu posso afirmar é assim, as secretarias, elas têm realmente que estar sempre programadas, conhecer as suas reais necessidades, né? E de uma forma organizada, iniciar o pedido com no mínimo 30 dias de antecedência, para garantir o abastecimento, né? E a mesma coisa, a continuidade do produto. Bem, secretária, com todas essas atribuições, quantos funcionários a sua pasta possui para realizar esse trabalho grandioso? Hoje, atualmente, nós temos em torno de 200 servidores distribuídos nos diversos setores. Tá? Esses servidores, eles atendem às 20 secretarias e também a população. Em torno de 200 colaboradores para de fato colocar em prática todas as ações em que eu citei para vocês. Existe uma quantidade específica de servidor só para cuidar de licitações? Atualmente nós contamos com um quadro de 6, 7 servidores, né? 6, 7 servidores, mas vamos publicar um edital onde nós vamos contratar uma empresa. O município vai promover um concurso público para contratar especialista em licitação, especialista em compras, técnicos contábeis e contadores para o município.
Isto eu digo para quê? Para que a gente possa ainda melhorar, qualificar ainda e ampliar o nosso quadro, para que o nosso produto, para que a gente alcance, né, com maior brevidade possível e na legitimidade possível. Então, nós vamos aí abrir um concurso público. Parabéns, né, secretária, né? Um trabalho maravilhoso que eles fazem lá, muito importante para o município, né? Então, ali a gente percebeu o seguinte, que quando a gente ouve falar que determinada secretaria está sem um produto, está licitando, mas não tem no estoque, é porque aquela secretaria falhou. Não é porque lá na licitação falhou, a secretária da Economia e Finanças falhou, não. A pessoa, a secretaria que necessita do produto, ela tem que prever o término e começar a pedir antes de terminar, para poder, que demora 3 meses para fazer uma licitação, né? O normal, 3 meses. Então, a secretaria não pode esperar terminar o produto para pedir para fazer a licitação, porque ficará no mínimo três meses sem o produto, né? Então, não é legal isso. A secretaria tem que se coordenar, se acertar, para poder manter o serviço andando, né? E nós vimos falta de tinta para pintar as ruas na mobilidade, né? Falta de merenda, falta de produto de limpeza, né? Não dá para dizer que foi a Secretaria de Economia que não fez. Quem precisa do produto tem que fazer uma previsão e não deixar acabar. Saber, olha, dá para mais 1 mês e meio o produto que nós temos. Então vamos fazer uma licitação, né? Não é difícil, não. É simples, né? A Águas de Jaú está interditando 3 ruas já, estão fechadas e ficarão fechadas até as 18 horas. Vamos ver. É a Rua das Palmeiras, né? A Rua das Palmeiras, no trecho que vai na Vila Assis, o trecho da Rua Luiz Paiva e Rua Santo Antônio, a Rua das Palmeiras. Também a Rua Gaudêncio Coacelli, essa rua está interditada no trecho Luiz Paiva e Ricardo Auler, tudo na Vila Assis. E também na Rua Riachuelo, a Rua Riachuelo, na Sebastião Toledo de Barros e Sebastião Ribeiro. Esse trecho está interditado, está no trabalho. Até as 18 horas nós teremos problemas nessa região, né? Vila Cisa ali é muito movimento, Amaral Carvalho ali, tudo, né? Então tem que se precaver. Nós estivemos lá no posto fiscal e falamos com o senhor Ayrton Machado, que é chefe do posto fiscal. Ele nos falou sobre a nota fiscal paulista e a probabilidade de que seja abatido o saldo da nota fiscal paulista para o IPVA de 2020. Vamos ver. Nós estamos aqui com o senhor Ayrton Sanches Machado, ele é chefe do posto fiscal de Jaú. Ele vai nos falar algo muito importante a respeito da nota fiscal paulista. É isso, senhor Ayrton. Isso. Nós estamos no mês de outubro, né? E todos os anos, durante o mês de outubro, o sistema é aberto para os consumidores que desejarem utilizar o crédito do Nacional Paulista para quitação ou abatimento do valor do IPVA do exercício seguinte. Então, quem tiver interesse, né, em utilizar o Nacional Paulista para esse fim, tem agora até o final do mês para fazer a opção no site do Nacional Paulista. Só, Ayrton, e ainda não está computado o valor do IPVA. O que acontece com essa opção que a pessoa faz nesse momento? A pessoa, como não tem como saber ainda o valor do IPVA do ano que vem, mas pode fazer a opção, informar ali o saldo que ela pretende que seja utilizado para o IPVA. Na hora que sair o valor do IPVA no início do ano que vem, se o valor for inferior, é abatido esse valor e automaticamente o sistema gera a cobrança da diferença, do saldo remanescente. Caso ela tenha informado um valor maior, e o IPVA seja menor do que o valor que seja transferido, o sistema também automaticamente liquida o IPVA e no dia 15 de janeiro faz a devolução do excedente. Agora, o resgate está sendo mensal de quem participa da nota fiscal paulista. Além disso, tem os sorteios, né? Esses sorteios têm alguns detalhes, não é isso? Sim, os sorteios, de acordo com o valor das compras dos consumidores, né, são gerados a cada R$ 100 em compras, o sistema gera um cupom para o sorteio. Então, mensalmente, todo dia 15, existe o sorteio de vários prêmios, de vários valores,
normalmente de até 100 mil reais mensalmente, mas durante o ano tem alguns sorteios especiais com prêmios até de até 1 milhão de reais, e todos os consumidores e entidades assistenciais concorrem a esses sorteios. Estávamos falando que existe dois sorteios diferenciados, um para a entidade e outro para o consumidor? Isso, sim. São duas categorias de bilhetes que são gerados. Os consumidores concorrem a um tipo de sorteio e as entidades assistenciais a outro tipo de sorteio. É interessante que se faça parte dessa nota fiscal paulista para, além de concorrer a prêmios, de receber essa restituição do imposto, também ajuda a controlar a entrada de imposto no Estado, não é isso? Sim, sim. A participação é benéfica para os consumidores, que com certeza geram o valor do crédito, concorrem aos sorteios, ajuda também as entidades assistenciais e por contrapartida, também ajuda a sociedade como um todo, porque estimula o comércio varejista a emitir documentos fiscais em todas as vendas e, aí sim, aumentar a arrecadação do Estado. O resgate é feito pelo Sistema Nacional Paulista, mas tendo alguma dúvida, alguma dificuldade, aqui no posto fiscal nós atendemos, a pessoa pode comparecer aqui, tanto para fazer o cadastramento, quem não tem, ou qualquer problema que tenha no acesso, nós estamos disponíveis todos os dias, das 9 às 16h30, o atendimento aqui é feito segunda a sexta-feira. Desta cozinha saem cerca de 10 mil marmitas por mês, todas vendidas pela internet. As refeições são feitas com ingredientes saudáveis e sem produtos de origem animal. Quando a ideia surgiu há 4 anos, Jonatas e os sócios queriam trabalhar com esse tipo de culinária, mas foi por causa da falta de recursos que eles optaram pelo comércio online em vez de abrir um restaurante. A gente começou alugando uma cozinha, num coworking de cozinha lá atrás, e a gente alugava 2 dias por semana só. Então a gente pagava pelos dias que a gente usava, então a gente economizava aí também. O setor de alimentos e bebidas é um dos que tem mais destaque no comércio eletrônico. No primeiro semestre desse ano, as vendas aumentaram 82% em relação ao mesmo período do ano passado, muito por causa da praticidade de pedir comida por aplicativos no celular. Segundo pesquisa da Ebit Nielsen, 36% da população brasileira faz compras pela internet, um mercado que projeta fechar o ano com faturamento de quase 60 bilhões de reais, o maior da América Latina. Esta consultora do Sebrae explica que, para o pequeno empreendedor, o segredo é achar um nicho de mercado e começar aos poucos. Começa testando, vendendo dentro dos marketplaces, né, que são os shoppings virtuais, porque aí você consegue ter as primeiras vendas, consegue experimentar, testar, ver quais produtos vendem mais na internet. E aí só depois você cria as redes sociais, vai trabalhando, engajando o público e aí sim você abre a tua loja virtual. Recentemente, a Federação do Comércio de São Paulo apresentou um conjunto de propostas para destravar o setor, como a implementação de processos que não dependam de documentos impressos. Acaba sendo um grande entrave para as empresas ter aquela burocracia de emitir vários documentos fiscais, de ter que anexar, por exemplo, uma nota fiscal na caixa do produto que vai ser entregue. A proposta é de que seja criado um sistema de QR Code, que com certeza tem todos os dados, geram todas as informações e gera menos custo aí para as empresas, né? Entrou a matéria 82% de crescimento das vendas online. Agora eu vou voltar a falar sobre as pessoas que curtiram a nossa live. O Luiz Quinato, o Deva Bueno, Geralda Silva, Kiko Jeski, grande abraço, Kiko, Escova Euclides, Odaís Abreu, Jefferson Filigônio Rosa, Douglas Fernando, Ivete Capra Francisco, Luísa Gilberto, o Roberto Alba, Eleni Alves, Maria José Pascoal, Eliana Parras, Luiz Roberto Amaral, o Renan Kiel, Cássio Vignando, Cristian Melo, o provedor da Santa Casa Alcides Bernard, o Tony Pereira de São Paulo, a Djanira Amaral da Omni Financeira, o Dr. Fernando Pagriuso, o Oswaldo Silva de Araraquara. Um grande abraço a todos vocês. Agora nós vamos com uma matéria que é do Cine Cidade que volta a Jaú. Né? Nós vamos uma matéria com o Alexandre e como começa amanhã, existe um cronograma dos lugares que ele vai estar. Então nós estamos passando novamente essa matéria para que as pessoas que estão nos assistindo possam levar seus familiares
e curtir um cinema nos bairros. Vamos ver. Nós estamos com Alexandre Pereira da Silva, secretário da Assistência Social do município, e está retornando aquele cinema itinerante. Ele vai nos explicar por quê. Por que, Alexandre, que está retornando o cinema depois de todo aquele sucesso que fez na primeira vez que aqui esteve? Bom, o cinema está voltando agora em outubro, também pelo mês das crianças, né? A gente está fazendo um forte trabalho do programa do PET, Programa de Erradicação do Trabalho Infantil. Então, como pedido, vários bairros pediram, né? Associações nos procuraram, vereadores, para levar em alguns outros bairros, resolvemos trazer o cinema para dar oportunidade para as outras crianças, idosos, adultos, a ter também acesso a esse cinema. E você tem os dias que o cinema itinerante deverá estar em Jaú? Ele chega no sábado, agora dia 19, em Pouso Alegre. Dia 20, estará na Vila Ribeiro. Dia 21, no Jardim São José. No dia 22, no Jardim Maria Luísa 4. E no dia 23, no Sila Bauab. Alexandre, com certeza isso deverá demandar outros bairros também, porque nós vimos, foi para o Frei Galvão, Orlando Meto, além de outros bairros. E Jaú tem diversos bairros que têm crianças que necessitam de conhecer pelo menos o cinema. Existe um projeto já para futuramente o cinema retornar a Jaú? Bom, o trabalho do PET, ele é um trabalho contínuo. A gente colocou na grade o cinema, a gente vai ter outros projetos também estão por vir, mas com certeza, para o começo do ano, a gente pretende também trazer o cinema novamente para ir nos bairros onde não foi. Nossa intenção é levar o cinema, Cine Cidade, aonde tiver criança, aonde tiver pessoas vulneráveis, que não conhecem. É esse o nosso objetivo, é mostrar que a criança tem que ter o lazer. E o cinema faz parte disso, uma parte muito importante. Quero deixar claro que, para quem quiser participar, mesmo não estando no seu bairro, você pode chegar lá, pode ir conhecer sim, levar os filhos, neto, pode assistir um filme. Tem 4 sessões diárias, a partir das 8 da manhã até as 17 da tarde. Muito importante, né? Nós falamos agora há pouco sobre o aumento das vendas online, né? E nós tivemos também na Pedro Imóveis, que é a imobiliária do Pedro Valdir Barbosa, e ele nos deu uma entrevista a respeito de como anda a situação imobiliária pós-governo Bolsonaro. Porque a gente ouve falar que está melhorando, a gente percebe que está melhorando, né? Mas nada melhor do que a gente ter a certeza de estar melhorando com aquelas pessoas que trabalham num ramo que é o termômetro. O setor imobiliário é o termômetro para saber se realmente as coisas estão melhorando ou não, né? Vamos ver o que o Pedro falou. Nós estamos aqui na imobiliária Pedro Imóveis e nós vamos falar com o Pedro Valdir Barbosa. Ele é corretor de imóveis, proprietário da empresa, né? Ele vai nos dizer como está o ramo imobiliário nesses 10 meses do novo governo. É isso, Pedro? Sim, o mercado estava parado, né? Completamente parado, sem muita procura na compra e venda de imóveis e também na locação. Devido à mudança do governo, deu uma, vamos dizer, uma clareada no mercado. Houve mais procura na compra e venda, né? Inclusive, vamos dizer, mais especulação, mais perguntas, quanto está custando um imóvel, locação também. A locação melhorou bastante devido ao novo governo. O povo em si se sentiu mais seguro com o novo governo em gestão. Pedro, você acredita que vai melhorar mais pelo que você sente do mercado, com a experiência que você tem? Você acha que a previsão é de melhorar bastante ainda ou não? Sim, nos 30 anos que nós estamos no mercado, né, com a graça de Deus, a perspectiva é de melhora, de bastante melhora no mercado imobiliário. Muito legal, né? Importante isso, a gente saber que realmente está havendo uma melhora no nosso país, né? O que o Pedro disse é muito importante, é isso mesmo, né? Até a especulação já é sinal de melhora. Nós estamos encerrando o Jornal da Gente. O Jornal da Gente, que é um patrocínio da indústria de calçados Dandara em Jaú, empregando muita gente, e também agora lá em Dois Córregos, né? Dandara todo vapor. É isso aí. Bem, encerramos. Um excelente fim de semana a todos. Que Deus nos abençoe.
muita paz, muita saúde, né? Para a gente poder curtir esse final de semana. Vai!